Boa noite, pessoal. Boa noite para você que está em casa no ar, mais uma edição do nosso Operação Mesquita. E aí a pergunta que não quer calar. Mesquitinha, onde é que você está? Calma, gente, eu estou de férias. Mesmo eu de férias, eu divido com vocês alguns lugares muito especiais. Bom, esta ilha que eu mostrei agora no começo do programa, olha as imagens aí. É uma ilha de presídio, né? Aliás, a primeira ilha dos presidiários na década de 50, né? E eu repito, isso aqui é um lugar muito especial. Muitas pessoas vêm para cá, fica mais ou menos a quase 40 minutos você saindo aqui da parte mais próxima. E o que que acontece? É um lugar sensacional, vale a pena conferir. Bom, eu acho o seguinte, aí pergunto assim, Mesquitinha, por que que você grava quando você viaja? Gente, eu divido com vocês esses lugares maravilhosos, porque eu sempre faço questão de mostrar como o nosso Brasil é um país muito especial. Então fica assim essas imagens aí para vocês aí, ok? Só para entender. E hoje a gente mostra sempre os melhores momentos do nosso programa. E quer saber o que vem agora? Não, eu não sei. Não tenho a menor ideia, porque eu deixo a equipe escolher as piores coisas que eu fiz na vida e as melhores, né? Você vai escolher. Então, para finalizar, dá uma olhadinha só agora no programa de hoje. Espero que você tenha, assim, já um começo de ano maravilhoso. Lembrando vocês que logo mais teremos a nova abertura do nosso Operação Mesquita, ok? Beijos, bom dia, boa noite, bom tudo para vocês. E dividindo aqui, repito, essas imagens sensacionais. Combinado, pessoal? É isso aí, Operação Mesquita! Pessoal, boa noite para você que está em casa. Nossa Senhora, que está em casa não, que está um dia neste apartamento, que não é aqui no Brasil. Fica num dos lugares mais lindos e charmosos e gostosos do mundo. Eu conto para vocês daqui a pouquinho, mas é muito bom, né? Bom, gente, é o seguinte. Essas imagens que vocês viram são imagens de um americano. Um cara americano que faz diversos esportes, né? Esses saltos de paraquedas, esses aeroaviões aí. Enfim, how are you, man? My pleasure. My name is Otávio Mesquita. I'm host on show and television. And what's your name? Cristiano Piquet, meu amigo de longa data. Não, cara, presta atenção, gente. Para. Pensa que eu conheço você há 20 anos. E há 20 anos atrás, isso que vocês estão vendo aí, ele vai contar daqui a pouquinho. Mas há 20 anos atrás, eu estava andando na, não sei qual rua, a avenida que era. Na Collins Avenue, ele vem. Ô, Mesquitinha, tudo bem? Olha, eu sou tal amigo, tal, eu gosto do seu programa. Tava começando. Morava lá 2 anos? É, 20 anos, 22 anos eu me mudei. Aí a gente ficou, meu amigo falou assim, olha, cara, daqui a 20 anos eu quero que você seja um dos caras mais importantes do ramo imobiliário de Miami. O que que aconteceu? Conta aí pra mim. Com a bênção de Deus, é isso aí. Só fiquei chateado que eu não fui sócio. Oh, meu Deus do céu. Bom, dá um resuminho pra gente, o seguinte, da tua história, né? Eu coloquei, antes de falar um pouquinho do seu lado profissional, essas imagens. Põe outra vez aqui, o pessoal tá vendo. Que é isso? É teu hobby lá em Miami, é isso? Essa é a minha terapia. Essa é onde eu relaxo, é onde realmente eu esqueço um pouco do trabalho e das confusões. E ali a gente faz o nosso momento zen. Pensa nessas imagens que estão vendo agora. Essas imagens são imagens gravadas através de no espaço lá dos americanos, né? É uma imagem de quantos metros de altura, você imagina? Ah, é gostoso. Voar alto. Você? Então, eu adoro voar alto. Quantos metros você está ali? Ah, não sei, porque não dá nem para olhar. Ah. Então a gente passa das nuvens e é um visual maravilhoso. Agora, uma curiosidade. Hoje você tem, olha, só para vocês entenderem. Meu pai foi corretor de imóveis, tinha o Cresce 1500 e pouco, não sei o quê. É verdade. E você, cara, começou sendo um corretor de imóveis, né? E hoje, simplesmente, ele é um dos maiores, uma das maiores empresas de corretagem de imóveis lá de Miami. Tem mais de 70 corretores, é isso? Graças ao bom Deus, mais de 70 corretores em Miami, fora os corretores aí de
Orlando, Nova York, Aspen, Portugal. Estamos com 3 escritórios em Portugal. Piquet Realty Portugal, muito brasileiro. É Piquet Realty, é isso. É Realty, em inglês é imobiliária. Então é imobiliária Piquet, vai. Agora, eu vou pôr o seguinte, gente, preste atenção. Essas imagens que estão vendo, ele mandou para mim, eu queria que você desse um resumo, porque eu já estou negociando com você de ter um apartamento em Miami. E este é o momento de você pensar nisso, custo-benefício. O que é esse evento aí? O que você está falando? Conta pra gente. Então, a gente está lançando aqui em primeira mão a coleção Artefato das Penthouses. São todos os apartamentos, vêm mobiliados pelo Artefato. Olha que legal. Abrindo um parênteses, Artefato todo mundo conhece. Olha as imagens aí. É considerado hoje uma das maiores empresas de imóveis do Brasil e também agora lá em Miami, né? Que tem lá da família Artefato. Dominou. A Flórida realmente, a Artefato dominou. Os principais empreendimentos, os principais clientes, eles estão usando os móveis da Artefato. Olha que orgulho para o Brasil, hein? É demais isso, é demais. Agora, esse apartamento aqui não são apartamentos que custo-benefício bom. Conta a história deles aí. Então, primeiro localização, né? É o loft, chama-se loft. Loft grande. Né? É, exato. É um loft, de loft não tem nada, né? Mas é um loft grande. Quantos metros tem? É, apartamentos aí de 150 a 250 metros. Loft, que loft. Exato. Aqui o loft tem 30. Aqui. É, eu fiquei sabendo que aqui no Brasil o loft tem essa coisa, mas não, lá o, loft, o nome não tem nada a ver, então. É, são apartamentos, o prédio está na Brickell. Então o prédio está bem ali do lado de onde a gente tem o nosso escritório, no Miami River, né, o principal rio de Miami, na Brickell, do seu apartamento, da sua varanda, você está vendo a Saks Quinta Avenida, que aqui do lado do shopping é o Brickell City Center. Fica ali no centro, então. Isso, ali no centro de Miami, na Brickell. Uma área muito boa, um dos melhores restaurantes, shoppings, tudo por ali, né? O escritório da Piquet Realty está tudo ali. E este prédio, então, está assinando todas as coberturas, são mobiliadas pela Artefato. O cara compra, se alguém comprar, se você se interessar por esse apartamento, ele vai estar mobiliado. Não só mobiliado, ele vem prontinho, Mesquita, com piso, armários, iluminação, pintura, cortina, tudo, móveis, decoração, vem prontinho, prontinho, prontinho. E a preço de Brasil, se eu te falar um metro quadrado, R$48 mil um metro. Pronto, com mobília, appliances, né, que é eletrodomésticos, tudo, R$48 mil. Então, se você pôr na ponta do papel, quanto então, que você gasta? Vai custar quase US$1 milhão, mais ou menos. Apartamentos aí entre 1 e 2 milhões, vai. Bom, agora é o seguinte, uma outra coisa importante. Essa decoração é feita por quem? Como é que vocês fazem uma administração? Quem vai construir é uma empresa de Miami, é isso? Então, esse é um dos diferenciais deste projeto, que esse projeto conseguiu uma autorização diferenciada junto à prefeitura e você consegue alugar o seu apartamento nesse prédio com diárias de hotel. Você pode alugar por um dia, por uma semana. Não entendi, eu compro o apartamento. Eu comprei, paguei lá o apartamento. Comprei com 4 amigos, por exemplo. E aí, o que eu faço? Então, normalmente, os prédios residenciais de alto padrão em áreas de luxo lá em Miami, você não pode alugar ele por menos de um ano. Só pode alugar por um ano. Porque é o lobby dos hotéis. Os hotéis não querem deixar, porque senão está competindo com o hotel. Este prédio conseguiu autorização, porque tem uma falta de hotéis na região. Então você pode alugar ele como se fosse um hotel. E aí, o que, que significa isso? A renda aumenta 3 vezes. Olha, vou dar para vocês essa dica muito importante. Aliás, você me permite aqui colocar esse telefone aqui embaixo para informações. E eu repito para você, se você por acaso, como eu, que estou aqui, agora vou sentar nessa mesa aqui, ó, entendeu? E vou agora fechar esse business aqui com 2 amigos. Aliás, tem 4, eu só quero fazer com 2, porque aí fica muita coisa.
Mas fica essa dica para vocês. Olha as imagens que vocês estão vendo aí, ó. São imagens desse apartamento que, repito, a localização é excelente. No Rio dá para chegar de barco. Não, dá para chegar de barco? Exato, seu amigo, ó, me pega aqui em casa, seu amigo chega de barco, te pega, ele tá na beira do Rio, na água. Não, eu não sabia, mais uma. Tá, cara, que loucura. Então você pode pegar, desce no térreo, entra num barco e sai? Você desce do seu elevador, entra no barco e vai pra praia. Eu não sabia disso. É. O que faltava de eu comprar? Então tá fechado aí. Bom, queridão, eu quero só te parabenizar mais uma vez, parabenizar também a Artefato e dizendo pra vocês, quando você comprar um apartamento, você não está comprando para gastar dinheiro, você está comprando para investir, porque isso aqui depois de pronto já vai aumentar, não vai? É, normalmente, historicamente lá em Miami, você compra um imóvel na planta, depois que ele fica pronto, 3 anos depois, ele dobra. Então você está comprando um imóvel de 1 milhão, quando ele está pronto, você tem que esperar, mas quando ele está pronto, ele está valendo 2. Espero te encontrar lá, se você for meu vizinho, a gente vai se encontrar junto. Queridão, sucesso para você, parabéns e vai andar de Porsche ano que vem? Então, o patrocinador quer que eu volte, mas eu quero é voar para motor. Então, para o teu patrocinador me patrocinar, que eu, você voa. Você, ah, é dele? Ah, como é que chama ele aqui? É o One? É, Token? Né, One. Ah, qual é o nome do diretor? É o dono da empresa, Alexander Lenzi. Lenzi! 14 vezes campeão de jet ski. Lenzi, vamos lá o ano que vem. Vou até tomar, dá licença. Pronto, pode. Já estou patrocinado. Tchau, gente! Eu fico muito emocionado quando eu venho para cá, porque, claro, todo mundo sabe que eu estou aqui no Museu do Ipiranga, né? Agora, pensa que quando meu pai me trouxe para cá, eu tinha 5 anos de idade, e ele subiu essa escada aqui, segurando na minha mão, e eu fui conhecer todo o museu. E foi nessa primeira vinda para mim aqui que eu me emocionei por história. Gente, eu fico muito feliz em poder dizer para vocês que, durante 7 anos, esse museu foi totalmente refeito, entre parênteses, né? E tem coisas muito especiais que eu vou mostrar para vocês. Mas antes de mostrar tudo, para quem ainda não veio para cá, porque as crianças estão crescendo e você vai trazer seu filho para cá, esse museu aqui, para quem não sabe, foi inaugurado em 1895, oficialmente, né? Também no dia 7 de setembro, né? E chamava-se Museu da História Natural. Bom, gente, aqui você encontra os maiores acervos de objetos, mobiliários, obras de arte, tudo com uma relevância histórica muito grande, ok? Gente, vale a pena conferir, eu tenho certeza que vocês vão gostar, porque afinal de contas, isso aqui faz parte da minha história, combinado? Bom, pessoal, é o seguinte, agora eu vou dar uma dica especial para você, porque eles acrescentaram aqui, nesse museu, o que a gente chama de inclusão e acessibilidade. É muito importante isso, porque você vem com seus filhos, amigos e tal, então você tem aqui, olha só, contato com as mãos, para saber exatamente onde você está, e todas as peças que estão lá em cima, eles fizeram uma reprodução para as pessoas sentirem aqui, ó, saber exatamente onde é que elas estão. E detalhe importante, pessoas que têm, eventualmente, algum probleminha de audição, ó, você entra aqui, ó, avançar o conteúdo, ó, e tudo isso aqui é colocado de uma maneira especial, olha só, tá vendo? Olha que interessante, gente. Então fica explicando, ela fica olhando onde é que as pessoas estão. É inacreditável esse trabalho que tem aqui, ok? Então agora, vamos continuar dando uma voltinha para vocês, e repito, vale a pena conferir, tá bom? Dá uma olhada. Gente, dá uma olhadinha só nesse espaço aqui, coisa linda. Você está perguntando assim, Mesquita, aonde você está? Gente, essa escada rolante, claro, aqui não existia. E simplesmente, olha, foi inaugurado aqui isso para quem gosta de ter acessos aqui em lugares que eu nunca fui. Mas antes disso, tudo bem? Muito trabalho, não?
Fecha aqui que tá aberto, peraí, fecha que tá aberto. Bom, eu vou te apresentar ali. Isso aqui faz parte da minha história. Olha, Joca, que lugar lindo. Bom, olha, primeiro, olha isso, gente. Olha que coisa mais linda. Isso aqui parece que eu tô, sabe onde? Que eu tô na Europa. Ah, sem bom, dúvida. Dá uma olhadinha só aqui e pra gente é essa aqui. Mesmo. Dá uma olhadinha. Bom, primeiro eu queria que você se apresentasse, já que nós viramos amigos aqui, por favor. Apresentação. É, essa é a satisfação do terceiro programa. Não, quem é você, né? E meu nome é Frederico Martinelli, sou engenheiro responsável. Olha o seu Martinelli, seu nome é bonito, hein? Martinelli não é o famoso, né? Obrigado. Você que fez o projeto, não, né? Não, o projeto não. O projeto foi uma concorrência pública, foram jovens arquitetos que ganharam a concorrência. Inacreditável que ficou isso aqui. E ficou muito bonito. É, né? E essas imagens que vocês estão vendo foi quando eu vim aqui. Olha só como é que tá, tá vendo? Olha isso. Esse é o contraste, o que se quer é o contraste da arquitetura, essa arquitetura brutalista com a clássica que nós vamos ver lá em cima no edifício histórico. O edifício histórico está aqui em cima. Aqui, lá em cima está. Agora isso aqui o que que era? Olha isso aqui. Isso aqui era terra, então, tudo isso aqui foi escavado, Otávio. Vamos lá. Tem acessibilidade, as pessoas vêm para cá? O cadeirante, ele faz esse percurso de entrada pelo jardim, que é tudo nível térreo, entra dentro desse edifício, passa por baixo da escada rolante, pega o túnel e toma esse elevador. Olha só, olha que lindo. E vai até o térreo onde nós estávamos agora. Vamos subir? Vamos pro primeiro andar? Vamos pro térreo. Vamos pro térreo. Vamos subir. Vamos embora. Tá vendo só? Pode vir. Bonito, hein? É. Vambora. Gente, olha só. Isso aqui foi tudo reformado. Quando eu digo reformado, não foi. Ele foi limpo, né? Impressionante, né? Foi tudo feito uma limpeza. O que eu queria, né, chamar a atenção é dessas ânforas, Otávio. Então, que é uma curiosidade são... muito interessante. Como são as águas dos rios brasileiros. Como é que elas ficaram originais aí? A Marinha fez essa coleta recentemente. Essa aqui, por exemplo, está marcada ali, do Rio Paraguai. Entendi. Nós foi refeita novas águas, então? Novas águas. Ah, a Marinha Brasileira foi serviço da Marinha coletar essas águas. Foi nos lugares que você... Então tem de diversos tipos de água, enfim, né? Vários rios. Vários rios. E olha só, vamos passar para o lado de cá? Dá uma olhadinha naquilo ali, dá uma olhada, gente, como está bonito, olha. Nossa, parece que foi inaugurado, né? Não, e muito importante, essas pinturas a óleo. A de cima lá? Como é que elas foram? Que moldura claraboia. É, como é que elas ficaram lá? Elas foram guardadas aonde? Elas ficaram no local. Ah, no local. Porque isso é uma técnica onde você faz a pintura a óleo sobre tela e aproveita o revestimento ainda fresco para fazer a colagem da tela. Ela não sai daí. Só para lembrar, quem são esses nossos? São patriarcas da independência. Então são todas as pessoas de vulto, são todos os vultos históricos que contribuíram para a independência do Brasil. Quem fez a pintura, você vai lembrar o nome? Não, essa não estava na época. Foi feita não acompanhei Dom essa Otávio obra. Otávio Mesquita. Mentira! Bom, vamos entrar agora nessa sala. Olha, quando eu vim aqui, ela estava toda modificada. Vamos, agora está pronta. Está pronta. O salão está entregue. Vamos ficar famoso aqui, atenção. Essa é o acervo mais importante que a gente tem. Vamos entrar aqui, pelo amor de Deus. Deixa eu ver aqui. Nossa Senhora! Ai, meu Deus do céu! Otávio! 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 Tem alguém aí? Tem alguém aí? Gente, que lindo que está isso aqui, meu amigo. Que coisa maravilhosa isso aqui. Que coisa sensacional. O que é isso aqui? É a parte de acessibilidade e inclusão. Oh. E ele toca a obra para ter a percepção pictórica do quadro. Isso aqui foi feito no Brasil, isso? É, sim. É uma empresa que faz... Todas as empresas brasileiras. Olha, aqui você vem tocar, aqui Dom Pedro. É inacreditável isso aqui. Não sei nem o que dizer, cara. Eu tô impressionado. Bom, outra coisa importante. Olha isso aqui, gente. É uma tela translúcida. É isso? Isso. O que é isso aqui, só para entender? Isso, então, isso aqui é um painel explicativo, para que a pessoa tenha uma interação histórica com a peça, saiba
o antecedente, o precedente, quem foi o autor, quem pintou, que época pintou, o que ele quis retratar, o que está expresso nessa arte. Então a pessoa aperta aqui. Então tem audição. Audição de fone aqui, né? É, fone pra, e aqui. Para fone. Desativar Libras, English, Português e Libras. Tudo bilíngue. Tem History aqui, né? E aperta onde? Essa foi a colaboração do History Channel. Ah. É que precisa ter o aparelho para você plugar. Ah, tá. Você põe com o fone, com fone de ouvido. E a tela é transparente para você poder, ao mesmo tempo, contemplar a original. Inacreditável. Que você recebe as explicações. Olha, eu não sei. Esse estilo já existe nos museus do mundo inteiro ou... Não, já tem. A maioria tem isso, né? Os museus já têm. Mas é uma empresa... no Brasil, esse é o primeiro museu a ser equipado com audiovisual dessa categoria. E é uma empresa nacional ou é fora? Brasileira? Brasileira. Vambora. Ó, seguinte, isso aqui é mais uma maquete, é isso? É uma maquete para ser tocada mesmo, para o deficiente visual ter a percepção do ambiente onde ele está. Vai subindo, vai tocando, vai sentindo. E está relacionado com o canto para ele ter a projeção exata da localização. Maravilha isso, né? E aqui também é o mesmo sistema. É a mesma que ideia. Eu tô mostrando. Gente, eu fico impressionado com isso daqui. Detalhe importante, isso aqui foi restaurado? Não, foi só limpo. Foi tudo, né? Não, restaurado. Tá. E é original. Originalíssimo. Isso aqui é de 1800, não, 1900. É da época, 1892. 1892. Isso aqui já começa a emocionar todo mundo. Muito bem, tudo bem? Aqui, a memória e a ideia que está sendo retratada aqui é do trabalho. Entendi. Do trabalho da época. Entendi. Por isso as ferramentas usadas na época, máquina de costura. Entendi. É uma homenagem ao trabalho, né? Tá. Isso aqui é uma parte do museu, é isso? Claro, uma parte, né? Sim. Já do acervo. Olha, por exemplo, isso aqui é tudo original, né? Os irmãos Rebouças, é isso? Olha só. É que eles foram dos primeiros engenheiros no Brasil. Cara, que os irmãos Rebouças. É isso. A homenagem da avenida. Cara. Equipamento deles. Isso aqui é uma calculadora da época, só por curiosidade. Isso aqui é calculadora? Quando você não tinha calculadora digital com teclado, você usava o que se chama régua de cálculo. Meu Deus do céu. É um ábaco. Quem e você isso? Fazia as contas. Você é isso é muito você antigo. Você tá gostando que você é engenheiro agora. Eu se quisesse dar uma porrada nas coisas aqui, ó, usava esse equipamento aqui, ó. Isso aqui. Isso aqui era porra. Olha só, gente, a chave, tudo original, né? Gente, olha essa peça aqui. Isso aqui é uma parte, né? E as pessoas podem... Ainda aqui, dedicado pessoas ao trabalho. E podem tocar aqui também, olha. Tá vendo só? Moedor de cana. Olha como é que as pessoas... Hotel Bela Nápoles. Isso aqui é onde que é? Não sei nem o que que é. Isso aqui é a Avenida Rangel Pestana, esquina com a Rua Piratininga aqui em São Paulo. Que coisa linda, né? Ó, e um detalhe importante. Você põe a mão aqui, ó. Você também, ó, pra tocar uma impressão de fotografia, né? Coisa linda, gente. Trabalho nas pedreiras. Pedreiras, como os caras trabalhavam. Olha as roupas deles, como eram pessoas humildes, simples, mas trabalhavam tudo muito especial. Aqui também são fotos das aberturas. É o trabalho comercial. Em pedra, né? Olha pra isso. Para destacar isso. Coisa que maravilha, né? Prédios que existem até hoje. Olha que lindo. Isso aqui por exemplo, é tudo original também, óbvio, né? Gente, olha isso. Eu não sei se esses sapatos são originais, mas enfim, são aqui técnicas. Como é que eles faziam as roupas? Nossa, aqui é bonito também, né? Olha. É bonito. É inacreditável o que tá. Olha essas imagens aqui, ó. Dá uma olhada nisso. Olha como tá indo. Claro, isso aqui é colocado para evitar que as aves entrem aqui, pombos, isso. Né? Isso. Exatamente. Olha isso. Olha como é que tá lindo. Né? É inacreditável
o que ficou brilhante. Aliás, quem fez o projeto e refez todo o jardim é uma empresa de... Esse é um outro contrato, mas as fontes foi a mesma empresa que fez aqui. Parabéns, cada vez mais eu parabenizo. Quantas obras fizeram? Quantas empresas de obras fizeram? Foi só uma? Não. Diversos. Eles tiveram vários subcontratados. Diversos momentos. É, para restaurar uma porta dessa, por exemplo, preciso de um marceneiro especialista em restauro e prótese. Tá. Preciso de alguém de vidro. Preciso de alguém de bronze. Nossa. E quando tem umas telas aqui na frente, eu preciso de alguém em ferro fundido. Então, e alguém em pintura. Então são 5, 6 especialistas. Tudo original. São 5, 6 especialistas para eu completar o reparo e o restauro de uma porta. Nossa Senhora, que coisa maravilhosa. Por isso que custou alto, isso é normal, né? Bom, vamos para outro lugar agora, vem para cá. Bom, esse espaço aqui é no primeiro andar ainda, né? Olha que interessante, você vem para cá, isso aqui são louças, né? Todas louças também. Isso aqui também tudo original, obviamente, né? Só pra gente contar, né? Tudo feito aqui da obra, você pode entrar por trás. Eu fico impressionado como na... Os séculos passados, né, era tudo feito com muita atenção. Olha esses pratos aqui, né? Que coisa, né? É que são, eu não sei quem pintava, acho que nem você também sabe, né? Não, essas são peças tipicamente francesas. Ah, entendi. Porcelana de Sèvres. Aqui tá minha mãe. Nossa, você é muito bom, cara! Mamãe, princesa Isabel. Mamãe tá linda, Princesa Isabel, ela era muito linda. Esse quadro aqui já é uma cópia, não? É claro. Olha só, nossa, isso aqui é original? Olha. Esses móveis do Mapping, não sei se você lembra do Mapping Store. Ah, do Mapping, da loja Mapping? É, Mapping, olha lá. Eu não acredito que ela foi lançada assim. Rua 15 de novembro, número 26. Cara, que ano foi isso aqui, pelo amor de Deus? O que é o Mapping até hoje, né? Vem pra cá, ó, tem mais peças aqui. Dá uma olhada nisso, gente. Olha. Tudo muito bacana. Objetos de família, como navalha, como medalhas. Olha aqui, ó, fazer minha barba ali. Tudo objetos de família. Como até é difícil, hein? Fumo de corda, o 35. Que é um fuminho ali, não? Ô, louco, bicho, olha só. Nossa, olha quem tá aqui, o Albertinho. Betinho tá aqui, ó, Betinho. Olha como ele era bonitão. Olha a roupa dele, era demais, né? Aliás, essas imagens que vocês estão vendo é o coração do Santos Dumont, que está na Musal, que é o Museu da Aeronáutica, lá perto do Rio de Janeiro. Eu fui lá e tem um espaço dele. Olha só as imagens que eu sempre coloco aqui. É maravilhoso e o coração de Santos Dumont está lá. E aqui também um pouquinho mais novo, né? Aqui temos coisas mais novas, olha só. Penas de caligrafia. Olha como é. De ouro isso? É de ouro? É, sim. Meu olhado, Deus banhado, do céu, olhado. Que coisa linda, gente. Esse aqui é um tinteiro. Olha, isso aqui é um tinteiro. Olha o tinteiro. Isso é uma obra de arte, né? Coisa demais. Ô, tempo bom. Como eu queria estar vivendo nessa época aqui, gente. Vambora. Quer passar roupa? Olha só, isso aqui já é coisa doméstica, né? Ah, olha isso. E a vantagem é que usando esses ferros para passar roupa, você dispensava academia. Ah, é? Porque o peso de cada um é de ferro puro. Ferro puro? Imagina o peso. Literalmente. Isso aqui é tudo do século passado, obviamente. Não são elétricos, você põe esse ferro em cima de um braseiro. Nossa Senhora. Depois você trazia toda a cinza da brasa para cima da camisa branca e tinha que lavar de novo. Que coisa. Hoje você põe um... vaporeto e um abraço. É o mundo moderno. Essa é interessante, essa nave espacial que você está vendo aqui é uma geladeira. Olha a geladeira aqui. Eu não sei que ano que está dizendo aqui, que não fala aqui. Ah, 1917. Filtro de água. Gente, olha aqui. Onde é que acharam isso aqui? Você não sabe. E era já gelada. Não. Não dá para saber, né? Claro que não! Olha aqui, ó, biscoitos do Shein. Nossa Senhora, a Duchenne acabou, não sei onde é que está a Duchenne. Não, não tem mais. Não tem mais, né? Olha isso. Puta, isso aqui é o meu sonho, Petit Bon. Olha, gente, que coisa maravilhosa. Aí Morella no fundo. Isso aqui é já década de 20, sei lá, 30, que é para isso. Olha isso, tudo aqui. Olha aqui os olhos, é isso não? É, lata de óleo. Rebuçados guaco. E olha, como é que isso veio aparecer aqui? Você sabe, já era da época, porque eu não lembro de ter visto quando eu vim aqui. Não sei. Não sei. Isso aqui é tudo especial mesmo, mas também não importa. Olha só, os anúncios aqui é demais, né? Amei. Se quiser fazer um suquinho de lá para fazer, olha que delícia.
Cheirinho bom. Ih, nojento! Essa aqui é interessante, Otávio. Máquina de descascar laranja. Isso aqui? É, essa aqui. Descascar laranja. É. Século 50. Século 50 é ótimo, né? Não consigo gravar muito bem o que você falou, porque você fala de uma maneira burra. Bom, pessoal, é o seguinte. Essa parte que vocês estão vendo, até perguntando assim, Otávio, onde é que nós estamos? Isso aqui nunca foi aberto ao público, não é verdade? No passado? Não, não, não existia. Então, tudo isso aqui é novo. O que, que é isso aqui? Primeiro é o seguinte, estamos em que andar? Aqui nós estamos naquela parte que nós chamamos de mezanino. Quarto andar. Que dá acesso ao mirante que está ainda um andar acima. Esse mirante eu vou falar daqui a pouquinho, mas antes, essa obra de branco que vocês estão vendo aqui, ó, eu achei que era coisa agora colocada nessa temporada. E é do século passado, esse branco aqui? Essa é a original do museu. Não. Todos acredito. Esses trapézios que você vê... O branco, são para sustentar a claraboia que dá luz natural na escadaria monumental. Eu fico pensando como é que os caras criaram isso daqui, como eram inteligentes, não, né, cara? Que é impressionante, loucura, né? Impressionante. Isso 1800 e pouco ou 1900 e pouco? 1892. 1892. E o engenheiro italiano Tommaso Bessi, que projetou e construiu tudo que vocês estão vendo. Ó, só pra gente entender agora, quem foi que criou, desenvolveu esse projeto aqui em cima? Porque isso aqui, nunca ninguém tinha pensado em fazer esse espaço, né? Isso aqui faz parte do projeto original, que ganhou um concurso público, e um escritório de jovens arquitetos, que conceberam mais esse andar acima do telhado, para dar acesso ao mirante que tem lá em cima. Não, é impressionante, eu coloquei essas fotos, então a gente tá vendo as imagens novamente, é inacreditável. É, o que a gente tem é 360 graus, literalmente. São, né? Paulo, 360 graus. Cara, aberto ao visitante, para ele contemplar. Bom, então é isso aí, pessoal. Gostaram? Valeu, é isso aí.